Com a Presidenta. Olá, eu sou Max Gonçalves e estou aqui para mais um café com a Presidenta Dilma. Bom dia, Presidenta. Bom dia, Max e bom dia para os nossos ouvintes que nos acompanham hoje. Presidenta, muita gente aproveitou o feriado para viajar atrás da folia de Carnaval ou para fugir das multidões e descansar, não é mesmo? É sim, Max. Eu, por exemplo, estou aproveitando o feriado para descansar um pouco. Estou acompanhando a folia do Carnaval pela televisão. Gosto muito de ver a alegria e a descontração dessa que é a nossa maior festa popular brasileira. É uma alegria de fato contagiante, Max. Temos o maior carnaval do mundo, Max, que atrai turistas de todos os lugares. Os brasileiros de várias partes do país também viajam centenas de quilômetros. Para aproveitar o Carnaval nos desfiles das escolas de samba no Rio, em São Paulo, atrás dos trios elétricos na Bahia, curtindo o frevo de Recife e Olinda, ou o Carnaval de Rua em Minas Gerais e em todos os outros estados da federação. Acho que não existe um só lugar no Brasil que não tenha e que não aproveite o seu Carnaval. Como esse é um dos maiores feriados do nosso calendário, tem também muita gente. Que apesar de não curtir o carnaval, aproveitou os dias de folga no trabalho para viajar, para descansar ou até visitar um parente. Por isso, Max, no meio de tanta festa e tanta diversão, tem uma coisa que me preocupa muito nessa época: são os acidentes de trânsito nas estradas e nas cidades. O que a gente percebe, Max, é que na maioria das vezes os acidentes poderiam ter sido evitados. Com um pouco mais de cuidado e responsabilidade dos motoristas. O álcool ao volante ainda é um grande problema, não é, presidenta? É sim, Max, é sim. No ano passado, mais de 27 mil motoristas foram multados somente nas estradas federais porque estavam dirigindo alcoolizados. Tem gente que ainda acha que pode beber e dirigir e que nada de ruim vai acontecer. Mas não é assim, a gente sabe. É preciso mudar esse comportamento. Álcool e volante não combinam mesmo. Quem bebe fica com os reflexos muito mais lentos para reagir a uma situação de perigo. Perde a noção da distância, Max, e numa curva perigosa, tudo pode acontecer. Se beber, é melhor pegar uma carona com um amigo, ir de táxi, de ônibus ou até adiar um pouco a viagem. O Departamento Nacional de Trânsito, o Denatran, está fazendo, Max, uma campanha muito importante para conscientizar os motoristas durante o carnaval, essa campanha diz o seguinte: Max, o fulhão tem que ter samba no pé e juízo na cabeça. Esse é o recado. Como está a fiscalização nas estradas, presidenta? Olha, Max, desde o dia 15 de dezembro até o próximo domingo, que é 26 de fevereiro, o governo está fazendo uma operação integrada nas rodovias federais, estaduais e municipais. É a Operação Rodovida. A Polícia Rodoviária Federal, as Polícias Rodoviárias Estaduais, os órgãos de Segurança Pública dos Estados e os DETRANS estão trabalhando de forma articulada, desde o planejamento até a fiscalização. O resultado, Max, tem sido uma forte redução nos acidentes violentos no país. E para o Carnaval, essa operação foi reforçada? Foi sim, Max, muito reforçada. Agora no Carnaval, a polícia rodoviária federal está com 9.200 policiais nas estradas para evitar principalmente o excesso de velocidade, a embriaguez e as ultrapassagens em local proibido. Além disso, os policiais contam com 1.800 bafômetros para evitar que as pessoas que consumiram bebidas alcoólicas. Continuem dirigindo e coloquem em risco a sua própria vida e a vida dos outros. Presidenta, nessa época é preciso ter mais cuidado também porque as estradas estão mais cheias. Estão bem mais cheias. E isso porque as pessoas têm hoje mais renda para viajar e porque nossa frota de veículos cresceu muito nos últimos anos com o crescimento da renda das pessoas. Nós já temos hoje mais de 70 milhões. E 500 mil veículos registrados no país. Desse total, 18 milhões são motocicletas. Isso acaba gerando uma outra preocupação muito grande, que é o número expressivo de motociclistas envolvidos em acidentes fatais, principalmente pela falta de capacete. Os motociclistas já representam um quarto das mortes no trânsito. E isso é terrível, porque a grande maioria dessas pessoas, dessas vítimas, são jovens. Por isso, mais uma vez, é importante que a gente alerte: se beber, não dirija. E se dirigir, não beba. Presidenta, com certeza a nossa conversa de hoje vai fazer muito motorista refletir sobre a volta do feriado. Infelizmente o nosso tempo acabou. Bom descanso para a senhora. Olha, Max, muito obrigada. Espero que os nossos ouvintes aproveitem bem esse carnaval. E o façam com todo cuidado para preservar as suas vidas. Você que nos ouve pode acessar este programa na internet. O endereço é www.café.ebc.com.br. Café com a Presidenta.